Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo de estudo do mini índice e no mini dólar. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se aí e assista aí os rotina do trader e tudo que eu vou postando aí para vocês sobre bolsa e mercado. Hoje aqui a gente vai fazer o estudo do que a gente fez durante o dia e o que a gente pode vir a ter aqui para frente aqui. Mercado não é difícil, tá, pessoal? Recebi hoje mais ou menos aí, que eu vi ali, mais de 500 e poucos e-mails. Geralmente é a mesma situação, né? O mercado veio, né, para caindo, pessoas que não estão no EAD, pessoas que estão aí chegando, acompanhando a gente aí no YouTube e tudo mais. O mercado veio em queda e a pessoa veio querendo comprar o dia inteiro, comprando, o dia inteiro comprando, o dia inteiro comprando e... consequência disso são prejuízos, são stops. Isso quando a pessoa stopa e não deixa a conta embora. O que acontece quando a gente não tem um planejamento operacional? A gente vai teimar contra o mercado ou vai operar nos momentos equivocados ou vai se alavancar demais e perder a conta. Isso aí eu falo praticamente em tudo que é vídeo. Né? Só que eu acho que as pessoas querem fazer do jeito delas e aí não aceitam a experiência, né? Você acha que você está com bastante dinheiro e você não aceita experiência. Então a gente sempre tem essa predisposição de estar falando para vocês aí como melhorar, como se ajustar. E hoje, para a gente aqui na sala, né, a gente teve o seguinte. A gente teve uma compra no início aqui, né? Teve uma comprazinha, proteçãozinha no zero, fez um parcialzinho e tirou a gente, legal. Teve gente que já bateu meta logo no começo, tá? E na sequência, uma venda, um parcial, quase bateu o alvo, stop no 0 a 0, tá? E reverteu o movimento, tá? Aqui nessa força aqui, a gente podia ter feito mais uma compra e aí teríamos batido alvos aqui. Nessa região aqui, o mercado não ultrapassando essa região, a gente tem exatamente cravado nesse ponto uma estratégia nossa de venda, tá? É um parcialzinho aqui ou um alvo aqui e novamente uma venda nessa região aqui, tá? Uma venda nessa região, parcial alvo, novamente uma venda aqui com alvo, novamente uma venda aqui com alvo. Então tudo isso aqui são trades que a gente consegue fazer. Quando eu saí da sala, a gente estava aqui fazendo esses trades, mostrando algum detalhe de stop e tudo mais, como que funciona a coisa, para a galera o quê? A gente já na experiência que a gente tem, a gente sabe que tem muita gente que entra todos os dias no EAD. E a gente sabe que em dias direcionais, se a pessoa não aprende a travar perdas, ela detona com a conta. Então eu tinha aqui hoje, melhor ponto de venda aqui, um alvo aqui, e depois, novamente, se ele romper essa região, uma venda com alvo aqui. Isso aqui, eu tinha antes de começar o EAD, tá? Ontem. Eu já fiz estudo e botei determinados pontos ali para a gente operar dentro de tendências. Essa região, sim, ela é... você continua vendido, que você está vendido. Inclusive, eu mostrei para o pessoal aqui uma venda de rompimento bem nesse ponto aqui. Uma venda de rompimento, onde a gente vinha buscar o 113.517, nunca contrariando tendência, tá? Nunca contrariando tendência. Se ele voltasse aqui, legal. Se ele voltasse a romper aqui, legal, a gente faria o pullback, tá? Mas aqui a gente vira com o preço e não contraria tendência, pelo menos até esse ponto, tá? Eu sei que é difícil segurar tudo quando a gente é iniciante, mas quando a gente está direcional no preço, já entende alguma coisa de stop e proteção, dificilmente a gente erra essa operação. Essa operação você erra, ou você é amador, ou se você segue algum tipo de indicador numa estratégia fixa, ou você acha assim que o mercado desce 1.000 pontos, ele volta, desce 2.000 pontos, não sei o quê. Setup. Essa é a prova que setup não funciona mesmo, não tem jeito. Um dia ou outro você pode ganhar 5, 10 mil, R$1.000, no outro dia você perde de 3, 2, 10, até muito mais. Tem gente que perde muito mais, tá? Isso é a falta o quê? De experiência, falta de conhecimento real de mercado, falta de plano. Quem não tem plano não fica no mercado. Vou repetir.
Quem não tem um plano definido não fica no mercado. Você tem que ter sua disciplina, você tem que ter metas, você tem que respeitar o mercado. Senão o mercado vai te botar de cara, assim, de frente ali para ele, falar: aqui quem manda sou eu. E você tem que entender que você vai ter que seguir isso aí. Arrisca. Para entender isso aí, você deve o quê? Saber os conceitos básicos de mercado. As pessoas ignoram conceitos básicos. É por falastriz que existe no mercado, falar que Kendall não funciona, ou não sei o que lá não funciona, e se o que lá não funciona, você está nessa e aí você se perdeu, perdeu um ano, dois anos, três anos da sua vida e nada funciona, mas aí você não funciona e aí está tudo certo, ninguém ganha dinheiro. É isso que você bota na tua cabeça. Sendo que, se você tivesse um plano aqui e seguisse só aqui, ó, na sala junto comigo aqui, ó, só na sala junto comigo, nesse rompimento aqui, ó, e nesse rompimento aqui, você já estaria bem tranquilo de fazer grana. Você não precisa nem pegar o começo aqui, tá? Nem esse começo aqui, nem esse rompimento aqui, você não precisava pegar, tá? Só isso aqui, ó. Só seguindo a tendência, sem esforço nenhum. Óbvio que aqui no fundo, o que acontece? As pessoas querem chegar nessa região e querem achar onde... O que os caras falam? Ah, eles falam que é movimento de exaustão. Isso aqui são barras de continuidade. Né? Só para vocês entenderem aqui, ó. Enquanto ele não rompe tendência, não tem exaustão, tá? Eu não falo exaustão, mas é para vocês entenderem. Toda vez que ele rompe fundos com força, toda vez que ele rompe fundos com força, aqui são barras de continuidade, tá? Para ser barras de exaustão aqui, o preço tem que abrir e ficar mais acima desse ponto aqui. Então todas essas barras grandes que ele deu aqui, ó, que você achou que era a tal da exaustão, que são nada mais nada menos que barras de continuidade e, consequentemente, se você não respeitar isso aqui, os stops, você vai querer achar onde fazer trade e acaba não dando certo. Isso aqui é tudo barra de continuidade, tá? Tudo barra de continuidade, tá? Não teve nenhuma barra de exaustão aqui, tá? Tudo barra de continuidade aqui, ó. Felizmente, você foi pego buscando uma coisa que não existe, tá? Enquanto ele não rompe tendência, esquece, cara, esquece, a regra é clara. Segue a tendência e vai com ele, tá? Rompeu o contrário de candle, stop, limita sua perda o quanto antes. Ah, mas assim eu vou tomar muito stop, melhor do que você perder tua conta inteira. Enquanto você é iniciante e não tem estratégias bem objetivas, bem certas, você não deve operar de qualquer jeito, tá? O que a gente tem pra frente aqui? Pra frente no índice. O índice para frente aqui, eu vejo a seguinte situação. Depois eu vou deixar para a galera do EAD aqui, vou deixar certinho aqui os pontos aqui para vocês, essas caixinhas aqui, para vocês operarem dentro de pontos determinados. Isso aqui é só para ver o trade, que era os trades de hoje, que era só pegar, seguindo a tendência aqui, dava legal. Tá? Aqui é que não dá tempo, cara, de mexer, senão o vídeo vai ficar muito estranho aqui, tá? O que eu faço aqui agora, para amanhã? Para mim é o seguinte, ou eu tenho um preço trabalhando aqui, ó, voltando nessa região, trabalhando nessa região, voltando nesse fundo, mais um pouco nesse ponto, tá? E continuando a tendência de baixa forte ainda, tá? Ele pode vir forte ainda, buscar esse fundo, tá? Inclusive depois ainda voltar nessa região e continuar caindo, tá? Então, tenho essa possibilidade aqui, tá? Não posso fugir dessa possibilidade que ele vai apresentar pra gente aqui, tá? Então ele pode ainda continuar caindo, tá? Ou ele pode fazer o pullback, né? Trabalhar aqui mais um pouco para baixo, né? E durante o dia, amanhã, fazer um pullback até essa região aqui e voltar a buscar esse fundo aqui, andar mais, tá? Pode fazer isso. Pode ser que ele só faça pullback, né? Também, né? Acontece, né? Às vezes ele não movimenta tanto, ele faz só o pullback e termina, mas provavelmente é isso aqui. Tá, pode ser que ele abra gapado e tudo mais, abra gapado abaixo desse ponto e continua aqui a tendencinha, ou fica um pouquinho aqui consolidado, testa, tá? Então a gente sofre essas circunstâncias aqui. A partir desse ponto aqui, se ele chegar a testar, voltar, romper, a gente segue com ele, vai buscar pelo menos até essa região aqui, tá? E aí se abaixo desse ponto tudo é venda, tá? Apesar da gente estar fazendo pullback de compra, né? Tudo nesse ponto aqui, quando ele começa a aproximar disso aqui, a gente tem que pensar em fazer uma região de ver o que ele vai largar pra gente. Se ele rompe uma tendência, ele mostra um sinal ali para venda,
próximo desse ponto aqui, tá? E aqui nessa região aqui, a gente vai procurar uma região de pullbacks. Nesse ponto, região de pullbacks, stopzinho curto, tá? Para a gente tentar buscar um pullbackzinho desse preço, pelo menos até esse ponto. Tá? Aqui para confirmar uma alta, ele tem que romper essa região aqui, essa linhazinha aqui, tá? Senão ele vai só testar aqui e voltar a buscar fundo, tá? No dólar, vamos ver o dólar aqui. O dólar também foi bem interessante hoje. Eu já deixo essas quadradinhas aí para a galera do EAD, que tem muita gente iniciante, eles entenderem o que aqui. Que tem como a gente operar na tendência, com stop curto e tudo mais. Aqui também deu compra, né? Deu para bater metas. Passou daqui, estopou uma operação, tá? E aí entramos fazendo um pullback de venda até aqui. Nesse momento aqui, a gente tem outra venda nessa região. Aí a gente tinha um parcial, um alvo aqui. Nessa região aqui, eu deixei para a galera aqui, inclusive aqui é a 3K, tá? Que o pessoal fala. Ele tem a reentrada do 3K, tá? Com stopzinho, a entrada do 3K com stopzinho aqui. Às vezes tem um stop de 1-2 pontos, a pessoa tem medo de tomar. Você tem que tomar e fazer a reentrada. Ou esperar, igual eu falei hoje na sala. Espera que você vai acertar o ponto da reversão, porque o 3K é para pegar pullbacks assim, entendeu? Então aqui você pegaria o quê? A compra dele, né? A gente tinha um alvo aqui nesse ponto aqui, ó. Eu falei que ia buscar esse ponto aqui. O primeiro ponto era aqui, ó. O primeiro ponto era, eu acho que, se eu não me engano, era aqui, ó. O primeiro ponto era aqui. Algo nesse sentido, primeiro alvo, e depois ele tinha, a partir desse ponto aqui, a gente tinha uma compra aqui em cima, tá? Então a gente teve esse trade até aqui, e depois esse trade até aqui. Você podia dar na sequência, ou segurar o trade até lá no final, igual algumas pessoas conseguiram segurar hoje. Ou, só de seguir a tendência, esperar ele testar aqui, tá? Não romper o fundos, só entrar comprado aqui, faz um parcialzinho, te tirou... Espera engatilhar aqui, você pode entrar de novo aceitando stop. Você deixaria fazer um parcial nessa região, buscaria o alvo cravado hoje no ponto que tinha que ser lá, tá? Essa linha aqui já estão ajustadas algumas linhas, tá? E exatamente pegamos o rompimento do fim do dia. Você não pode querer pegar contrário, porque é topo aqui e tal, tomar cuidado com isso aí, tá? Então a gente tinha essa tendência, enquanto não romper a gente está seguindo com ela. E para amanhã? Para amanhã é o seguinte... Para amanhã aqui, eu vou trabalhar a seguinte situação nesse mercado aqui. Eu tenho um mercado que ele precisa estar acima dessa região aqui para mim estar comprando. Tá? Ele precisa estar acima dessa região para mim continuar comprando. Tá? Então eu sei que eu posso trabalhar com ele dando uma puxada de alta aqui. Tá? Segurar um pouquinho aqui, oscilar um pouco e continuar um trade de alta, tá? Eu posso ter alguma coisa nesse sentido. A outra situação que eu tenho aqui, ele abrir acima nesse ponto, trabalhar um pouquinho aqui, voltar nessa região aqui, tá? Se ele ficar aqui, mesma situação, mesmo caminho, a gente tenta, se ele romper esse ponto aqui, a gente dá continuidade, se não, ele pode mais uma vez vir nessa região, ficar trabalhando aqui, tá? Passou desse ponto aqui, queda, não passou desse ponto, a gente pode ter um trade oscilando nesse ponto aqui, voltar a consolidar aqui ou pensar na tendência. Só isso aí, tá? Então a gente tem os pontos de pullbacks, que são bem aqui nessa região, e se ele passar esse ponto, a gente tem confirmações de rompimento. Ah, lembrando que às vezes ele dá um rompimento bem fraquinho e não consiga romper essa região aqui. Tá? Então a gente vai estar atento a isso aí. Apesar de ter uma projeção que chega a ultrapassar essa região. Então a gente vai estar atento a isso aí na EAD. É difícil? Tem dias que são mais difíceis? Tem dias que são mais difíceis sim. Por quê? Porque se você tiver... você está pisando algum detalhezinho e o mercado às vezes tem um movimento direcional... Você quer pegar um pullback, quer achar topo, achar fundo, você vai estar usando um operacional muito básico,
sem fundamento de nada e querendo adivinhar onde o preço vai andar, e aí acaba que não dando muito certo. Aqui, por exemplo, eu vou pensar só em compras a partir daqui, só que eu sei que eu tenho um limite. Se ele não passar desse limite, ou se ele abrir nesses pontos, eu sei que eu tenho uma correção até aqui ou até aqui. Então, eu já sei como eu vou trabalhar amanhã. Então, isso aí já muda o meu operacional. Ou eu sigo os trades do Rota Consistência. Espero onde esse preço vai trabalhar e eu sigo dentro de porcentagens aí bem determinadas. Rota da Consistência vai estar terminando as inscrições dessa semana. É só entrar no www.shaketraderpro.com. Você vai direto para a inscrição. Ou quiser entrar no EAD, www.shaketraderpro.com.br. Tá bom, pessoal? Tamo junto. Um abraço. Acompanha com a gente aí amanhã no EAD. Eu vou deixar tudo certinho, organizado aqui para vocês pegarem os pontos amanhã também. Tá bom? Vamos para cima. E até a próxima, pessoal. Valeu.